galera, Fumi Sutil, que fala dentro dessa vez para o vídeo de vocês, muito divertido de caça Pokémon, essa série que vocês amam pra caramba, então te deixando aí o seu beijo, like, aproveitando, segue no Twitter e no Instagram, que é muito importante, eu vou ficar muito feliz se vocês fizerem isso, gente, vocês seguirem no Twitter e no Instagram, e também eu queria que vocês se inscrevessem no canal, porque tá rolando uma aposta aqui no canal, que é o seguinte, olha só, se a gente pegar 100 mil inscritos até dia 1 de março, eu pintarei meu cabelo de vermelho, ele ficará vermelhinho, então se inscreve aí, que é muito importante, porque eu acho que vocês vão querer ver isso, eu acho que vai ser muito engraçado. E hoje a gente veio aqui para tentar capturar um Pokémon muito legal. E junto com essa pessoa aqui, é o Tiff. Oi, Tiff. Ai, amigo! Oi, por que, que você deixa esses cactos no chão? Não tô entendendo. É... pra fazer água. Isso não vai... Ele só deixou cair mesmo, é só isso que eu tô entendendo, tudo bem. Ô, Tiff, olha só, antes de fazer as coisas do vídeo, a gente tem que mostrar o inscrito de hoje, né? Então entra aqui na nossa casa bonitona. Deixa eu entrar. Tudo bem, calma. Entrei. Eu só vou fazer um negócio aqui, pronto. E olha só, vamos colocar... Ô, Nitro, por que tem um lugarzinho aqui embaixo que não tem nada? Só tem uma tocha. Então, eu vou explicar. Esse negócio aqui seria se lotasse aqui em cima, tá ligado? Inclusive, tá. Duas fileiras, né? Já tá indo já, entendeu? E aí, no dia que isso aqui ficar lotado, eu botaria lá embaixo. Mas eu devia ter feito isso aí mais pra frente. Eu não teria tanto. Beleza, eu vou ficar aqui atrás do meu parceiro Rexinter aqui, Rexona. Rexona. Calma, eu vou botar Rexona. Aqui, ó. Calma, eu vou botar aqui o nome da pessoa. E hoje, Tiff, a pessoa que fez o desenho foi o nosso amigo André Almeida. Conheço ele, meu primo. Ah, como assim? É verdade, muita gente tem nome de André Almeida. Ele é seu primo, eu não sabia disso não. Olha só, esse aí foi o desenho dele, Tiff, olha só. Ele fez o Ash, o Pikachu, o Benitel, eu achei bonito. Se você quer mandar um desenho, você fala, você me manda no Twitter ou no Instagram, que é rapidinho, né, Tiff? Calma aí. Se você quer o quê? Se você quer modar o desenho... Se você quer mandar o desenho da moda, entendeu? Ó, a regra pra mim botar o seu desenho aqui tem que ser da moda. Até agora, todos os desenhos... E pra ser da moda tem que fazer o quê? Se inscrever no seu canal. É verdade. Se inscrever no meu canal, você já tá na parte da moda já. Aí você pode mandar o desenho que você já é da moda e o seu desenho também é da moda. E, Tiff, hoje veio aqui pra fazer uma coisa que eu acho que eu sempre quis fazer isso, porque é um dos pokémons lendários meu favorito. O que você quer fazer? Não, eu quero que você adivinha qual... Ó, eu vou falar umas características dele, eu quero que você adivinha qual Pokémon é. Pode falar. Tá, vai, manda. Tudo bem. Deixa eu pensar, Ele é tipo Dark. Manda mais uma. Ó, acho que já sei qual que é, hein? Ele é tipo Dark, ele é fantasma também. Isso aí. Ele voa! Se ele é fantasma, ele voa, né, Tiff? Claro, sim, ele voa. Ele é preto! Ele é preto. Preto e branco. Ele tem branco também, tem vermelho também, outra dica. Ele é um dos lendários principais. Ele tem um inimigo também, ele tem um inimigo que é da luz, vamos dizer assim. Ah, já sei qual que é, posso falar? Pode falar, manda na fita. Charmander. Não, Tiff. Ah, é o Charmeleon, então. Não, Tiff, meu Deus do céu. Ô, Tiff, mentira, é o Charizard. Ai, meu Deus do céu. Ele é o Darkrai, o Pokémon lendário de Dark. Ah, o Pokémon lá que é rei, né? O Dark Rei. Não, Loki. Loki? Não, você não só enrola, não. Ô, Tiff. Tá chamando de velho. Deixa eu ver se tiver ele, não. Ô, Tiff, é o seguinte, olha só. Um dos meus Pokémon favoritos, que eu, tipo, acho mais legal de todos no Pixelmon, é o Darkrai. Por isso que eu queria fazer tanto o Darkrai, porque ele é um Pokémon. Na real, eu adoro Darkrai. E a gente tem Lucky Block Pixelmon sobrando aqui. Por isso que eu tava pensando em fazer isso, entendeu? Então você vai abrir Lucky Pixelmon hoje em busca do Darkrai. E eu até esqueci de fazer uma coisa no último episódio. Vem cá comigo. Esqueci de colocar a insígnia aqui, olha só. Pensei que você ia esquecer de colocar um desenho de inscrito aqui, mas falei, outro? Não, calma aí. Olha só. Pronto, agora temos... Faz assim, ó. Pronto, fechou. O quê? Calma aí. Aí, pronto. Tranquilo, fechou. Aí! Vamos pra liga? Eu não sei. Calma. Vamos tirar isso aqui. Não vale isso daqui. Não vale? Não, mas é minha. Não, mas aqui não é um lugar seu, né? Você faz um pra você. Ou, inclusive, aqui já tem 7 insígnias. Falta só uma. Eu não sei de quem que é. Oi. Tem 8. 8? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. 8. Cala a boca, isso aqui é seu, tipo, você me enganou. Meu Deus do céu, esse time me canta. Não vou falar mais nada. Vou fechar aqui a casa, porque agora a gente tem que esperar sair um novo ginásio, né? Isso daí é uma coisa que eu quero muito. Inclusive, calma aí, o que
que é esse baú mesmo? Ah, ele é de batata, tá. Ô, Tiff, então, olha só. A gente tem aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove Lucky Block Pixelmon da sorte. Mas eu acho que pra gente fazer certinho... Nossa, a gente roubou tudo mesmo. Roubei tudo. Caruda mesmo. É, pra gente fazer... Pra gente ter certeza que a gente vai conseguir o nosso amigo Darkrai, a gente precisa fazer mais. Então eu vou fazer mais algumas aqui de 100% da sorte, né? Porque eu acho que... Né, pelo menos eu acho, né, que é da sorte que tem que fazer pra gente conseguir o nosso amigo Darkrai. Você vê que quando eu falo ele, nem dá pra falar, ah, Darkrai. Tipo, Darkrai. Porque ele é muito dark. Darkrai. Porque ele é muito poderoso, é. Ele fala assim. Darkrai, Ladrão. É, imagina ele falando assim mesmo. Ó, mas como assim? O Darkrai, ele é bandido? Hã? O Darkrai, ele é bandido? Tudo bem. Darkrai é fantasma, Ladrão. Ah, então tá bem, então. Você tá falando, se o Tiff tá falando, então tudo bem. Então tá certo, então. Porque o Tiff, ele é o especialista aqui do grupo. Tudo bem, então. Oh. Eu vou botar aqui, então, vamos fazer aqui. Eu não sei quantos diamantes precisa fazer um 100%. Ah, mas eu tô... Um. Não. Bloco de diamante que é um, não é? Não... É, então 9. Calma aí. Cada diamante é 50%? Eu não sabia disso aqui não, pera aí. Uma... Não, mas se cada diamante é 50%, um bloco, é uma enganação, é um roubo. É um furto. Caramba, de gente. Gente. A gente foi furtado o tempo todo. Calma aí, o ouro é quanto? Hã? O ouro é bastante também. Calma aí, louco. Ô, meu Deus do céu. O ouro é muito também, Tiff. A gente tá sendo enganado o tempo todo pelo Pixelmon. A gente tá gastando tudo à toa. Esse Pixelmon é pilantra. Ele é um pilantra, tá ok? Ele é muito pilantra, esse Pixelmon. Meu Deus do céu. Mas o ferro é pouco. Sobe aqui, rapidão. Calma aí, já vou. Pera aí, deixa eu só fazer... Pegar aqui, ó. Pegar meu ferro. Aonde? Onde tá falando? Calma aí, aqui em cima da casa, ó. Em cima da minha casa. Tá, eu tô indo. Tá me vendo? Tá no meu nick, né? Ah. Aí que tá. Vou mostrar pra você como é entrar no coração da Crunch. Vai, pula aqui. Calma aí. Tá, então tá, vai. Vou até filmar aqui de cima aqui, ó. Vou até cantar uma música. Love and good as tá, vem, entra aqui. Quem é a Crunch? Ela. Foi meio difícil. Acho, foi meio difícil, mas não é... Mas, tipo, não foi tão difícil, mas também não foi tão fácil, né? Aí você pensa assim, poxa, entrei no coração da Crunch. Aí você entra aqui... Aí, poxa, entrei mais no coração da Crunch. Aí você vem aqui. Aí entendi. Então a casa é o coração da Crunch. É. Entendi. Aí quando você pensa que você conseguiu entrar nele. Ah, isso daí é história do Tiff, não tô falando nada disso não. Eu não tô sabendo nada disso não. Eu nem tenho o Crunch, só o Tiff que tem, que eu até conheço. O Nitro, nossa, lotado de Crunch. Para de falar a verdade, oxi. Quer dizer, mentira? Opa, você tá me enganando, Tiff, você tá me enganando. Ô, Tiff, vamos fazer o seguinte, olha só, vem aqui comigo, porque a gente vai tentar abrir as Lucky Pixelmon. Primeiramente, eu vou tentar abrir algumas normal, Tiff, pra ver se sai alguma coisa de bom, né? Eu tenho só uma Master Ball, Tiff, então a gente tem que ter certeza que a gente que vai capturar o Darkrai, tá? Não, esse daqui é feio. O que foi? Você, amigo. Eu tô naquele lugar que a gente pegou o Arceus, lembra? Lembro sim, eu estou indo aí. Tudo bem, então. Gostou da minha cantoria? Eu gostei, eu só não entendi por quê, mas tudo bem. Calma aí, vou aqui, ó. Pou, abri. Ixi, eu já sei já. Quando trava... Rapidão, Tiff, olha só, acabou crashando, só que tinha vindo o Arceus, só que o Arceus ele sumiu, né? Mas tudo bem. O Arceus do mal, até crashou o servidor, beleza. O Arceus é que nem um deus Pokémon, tá ligado? Eu tô percebendo que ele não gosta de aparecer no meu vídeo, porque quando ele aparece, ele dá uma travada e aí aparece ele, porque eu já tinha falado no vídeo, falei, tá travado, óbvio quem que é, né? O amigo Arceus, né? Tudo bem, olha só, Tiff, vamos colocar uma Pokémon, uma da sorte aqui já. Ué? Vamos ver, vai. Quem que é isso aqui? Crashou. Ixi, que isso? É uma Lucky Potion. Ah! Boa. Sensacional. Ah, é pra beber. Eu achei que era pra atacar em você. Mas é, não... aquele... É o coisa, o... Como que é o nome que os caras chamam? Não. Eu não sei, mas isso daqui é o do azar, Tiff. É o do azar? É. Então... Eu esqueci o nome. Mas tinha um nome que os caras chamavam. É... Galera da Breakme. Aí, ó, galera. Mano, é que eu não lembro. Tá piga. Mas eu não vou conseguir capturar, eu vou deixar quieto, tudo bem. Qual que era o nome mesmo, você lembra? O quê? O nome que dava mesmo era... Um era Tusk. Eu não lembro. Tusk era da sorte, se eu não me engano. Ou não.
Ou era do azar? Ai, mano, não lembro. Vou fazer o seguinte, deixa a galera comentar aí no, nos comentários, porque a galera sabe, a galera manja. Se o pessoal lembrar, fala nos comentários. Ô, Tiff. Esse aí é bom? Esse, eu tô ligado, isso aqui é lendário, porque, na verdade, um dia ele veio aqui, só que eu acabei não capturando. Aí o pessoal enchendo o comentário, falou, ai, Nitro, aquele Pokémon ali é lendário, você capturou porque você é muito burro. Aí eu falei assim, eu pensei, eu sou muito burro mesmo. Sabe que tipo que ele é? Que tipo? Fogo e água. Ah, sério? Uhum. Caramba, ele é um Pokémon muito forte, então. Se você vai em batalha com algum Pokémon de água, eu não sei, se eu não me engano, é Pokémon de água. Se o Pokémon de água atacar ele, ele recupera a vida. Ô, louco! Calma aí, então se eu capturar. Então não é bom eu capturar o de água, né? Porque se eu atacar com Pokémon de água, ele vai recuperar a vida. Meu Deus do céu! Quem não entendeu a piada? Deixa quieto. Quem entendeu, entendeu. Quem não entendeu, desentendeu, entendeu? Pronto. Vamos dar uma. Nossa, que guest feio! Olha isso aqui! Caraca, credo. Ah. A voz dele. É o Vinícius. Ah, eu não curto muito isso aí, não. Ô, você sabe fazer a voz do Gessler? Qual que é a voz do Gessler, né? Como é que é mesmo? Esse bicho aqui? É o Weezing. Eu falei Gessler, não sei por quê. É o Weezing. Gessler é do que transforma no coisa lá, pô. Não. Ele fala Weezing. Eu acho que é assim. Boa. Ó, não tá vendo nada. Quer fazer assim? Quer dividir um pouco de Pokébola pra ver se você tem sorte também? Meu dia de sorte é hoje. Ah, então. Não, mas você não pegou algumas do seu pilantra? Não. Ah, então tá, toma aqui. Eu vou dar. Dou umas pra você aqui, ó. Toma pra você. Não, obrigado. E toma não, aquelas alguns... que eu peguei, devolvi no baú. Ah, então fala pegar então. Calma aí. Então, pega aí de novo. Tudo bem. Pega aí de novo que eu vou lá pegar. Só certo. Deixa eu lembrar onde que é. Tá, eu vou abrir essa daqui. Né? Aham. Uhum. Nossa, tá bom. Onde é a casa? Meu Deus do céu, Tiff. Não, é que eu tô com render baixa, tá ligado? Daqui a pouco você vai perguntar onde que é o banheiro pra mim. Calma aí, deixa eu ver isso. 5 dias aqui, não sabe onde que é o banheiro. Você tá 5 dias aqui no caça Pokémon aqui e já não sabe nem onde que é a casa? Meu Deus do céu, Tiff. Calma aí, vamos... Pode pegar todas as Pokébolas aqui, pode, até Dazar? Pode. Não, Dazar, não sei, né, se você quiser abrir. Oh, mas chegou outro Arceus aqui, meu Deus do céu. Hoje é o dia dos lendários, né? Só falta crachar o mapa. Não. O Arceus, dessa vez, ele foi legal comigo. Ô, Arceus, muito obrigado por ter crachado o mapa. Ele só me buga, esse Arceus. Meu Deus do céu. Ah, beleza. Vou abrir aqui, ó. Vamos ver se eu tô com sorte e... Ah, meu templo! Ah, meu Deus do céu. Eu tô preso, calma aí. Deixa eu pegar minha picareta. Pega minha picareta! Minha picareta, meu irmão. Calma aí, eu vou batalhar contra ele aqui. Pera aí, vamos tentar. Beleza. O meu Pokémon tá tão... Tiff. Oi. Esse XP-AL aqui, ele serve pra dar XP pra todo mundo. Pra dar XP pra todo mundo. Você equipa um Pokémon, aí esse Pokémon, tipo, a hora que derrotar um outro Pokémon, ele vai dar XP pra todos os seus Pokémon, você entendeu? Nossa, que legal. E agora? Calma aí. Ô, oh, mas... Calma, eu não tô conseguindo colocar meus Pokémon, não sei por quê. Tô aqui. Tá, eu tô tentando colocar, mas não sei, pode ser que tá bugado. Depois eu vejo. Quem tem que você tá aqui? Oi, amigo, tudo bem? Eu felizmente tive que dar TP, tá? Não tem problema? Tudo bem. Oh, nossa, esse Pokémon aqui, ele é... Ele é muito forte, que eu saiba. Calma, vamos lá. Esse daqui. Calma aí. Só que o que eu quero mesmo é o Darkrai, né? Então eu não vou pegar esses Pokémons aqui, porque eles não são o que eu quero, tá ligado? Eu quero pegar meu objetivo. Objetivo. Ai. Calma. Calma aí. Não, você tá brincando! Ah, você tá muito bom! Ah! Calma, ô Tiff, tem uma borboleta lá, vai ver a borboleta. Dá uma borboleta, Tiff, borboleta. Ai, borboleta. É meu, Tiff. Vou até abrir mais, vai que vem outro, imagina, vem outro, dois. Ah, se vem outro, eu tenho dois Darkrai, né? Aí, não. Já, você não, eu vou pegar outro, né? Não, ó. Nossa, que susto, esse que era coisa. Ó, Tiff, se por acaso vir o Darkrai, aí vai ter dois, aí vai ser um pra mim e um pra mim. Aí, gostei. Um pra mim e outro também. Outro também, isso aí mesmo. Aí, ó, calma, eu vou abrir aqui mais um pouquinho, pra... vai que vir mesmo outro. Se vir outro... Imagina! Exatamente. Mano, será que eu tô com tanta sorte assim? Gente, Pokémon aqui. Tiff. Tomara que você esteja, né? Calma, eu vou tentar aqui pegar esse Pokémon Vulcano, né? Já que você falou que ele é água também. Eu queria muito um Pokémon desse tipo. Deixa eu tentar não matar ele, né? Calma aí. Ô, meu Pokémon é tão forte que eu tô falando. Eu vou tentar não matar ele. Pega esse aqui! O quê? Pega esse daqui! É o Xerneas! É o Xerneas!
Pera aí, não, pera aí. Eu vou tentar capturar o Vulcano. Pera aí. Ai, não. Eu quero muito Chernas. O Chernas é muito mais forte que o Vulcano. Deixa o Vulcano aí. Tchau, Vulcano. Valeu, falou. Eu vou pegar o Chernas, que é mais forte. Pega esse Chernas aqui. Beleza. Tá. Pega, mano, senão, você não vai se arrepender. Outro Chernas! Tiff, eu vou começar a chamar você pra todos os meus vídeos, Tiff, de abrir o Pixel com a mão. Tô gostando de você. Imagina, vem outro. Agora é só no azar. Calma aí. Não, pelo amor de Deus, não vai explodir aqui não. Calma aí, eu tô tentando batalhar contra ele. Vai explodir não, pode deixar. Tá, eu tô tacando Hydro Pump nele. Beleza. Certo, certo. Mano, sabe o que que altera, Chernas? O quê? Poison e Steel. E ferro. Ah, não. Metal, mas sei lá. Ferro é muito bom, porque o ferro, ele que altera muito tipo de Pokémon. Isso que é o mais legal. Tanto que sim, ele cautela bastante, mas aí que tá, deixa eu te perguntar, você tem algum Pokémon no seu time que é tipo ferro? Não. Então, você tem algum Pokémon do seu time que é do tipo Poison? Na verdade não, mas tipo ferro agora que eu lembrei que eu tenho. Qual? O Lucario é tipo ferro. Lucario é tipo ferro? O Lucario é tipo ferro e lutador. Tiff. Ah, então, mas tipo assim, se você tivesse numa série... De Pokémon, tá ligado? Survival. Uhum, e tá. Você pegasse um Chernas, as probabilidades de você ter um Lucario ou é muito pequena, sabe? Ou você ter algum Pokémon de ferro ou Poison é muito pequena, porque não tem Pokémon de ferro e Poison que são bons. Entendeu? Por isso que o Chernas, ele se destaca bastante, porque os counter dele, eles não, tipo, é muito pouco, é muito raro, tá ligado? Então o Chernas é boladão, é isso? É, resumidamente é isso. Tipo, porque ele não tem praticamente counter. Os únicos counter dele é, tipo... Ô, Tiff, hoje eu capturei uma dupla implacável aqui, Tiff. Qual? Capturei o Chernas e o Darkrai. Isso é verdade, né? Calma aí. Eu consegui capturar o Chernas. Ô, Tiff, mesma coisa. O Tiff que manja desse negócio aqui, qual que é o ataque mais forte do Chernas? O ataque mais forte do Chernas é um chamado Moonblast. Ele é de fada, tipo fada. É que uma vez eu tava jogando contra o Tiff, e aí ele não queria falar pra mim qual era o ataque, porque ele também tava com o Chernas, eu sabia. Esse pilantra, olha só. Ó, o meu Darkrai, eu quero ver se ele tem uns ataques que eu queria que ele tivesse, né? Mas qualquer coisa a gente pode também contar. O Darkrai, é muito bom você usar um ataque que, se eu não me engano, tipo, você deixa a pessoa pra dormir, aí depois você usa um ataque que chama Nightmare, alguma coisa assim. Eu no sei caso, qual que é. O que ele vai fazer? Ele vai... O Nightmare é pesadelo, ou seja... É, enquanto a pessoa estiver paralisada no sono, no dormindo, ele vai meio que atacar e vai, tipo, dar um dano super maior nessa pessoa, tá ligado? Ou seja, é muito bom o Darkrai por causa disso. Porque você deixa a pessoa pra dormir, ela não vai conseguir atacar, você vai atacar e vai dar um dano muito superior ao da pessoa. É verdade. E, ô Tiff, olha só, pra quem assistiu o filme do Darkrai, sabe que, tipo, o ataque que faz pra ele dormir... É o Dark Void, tá ligado? Que, no caso, é tipo... Isso. Bola, tchum. Que aí ele taca uma bola na pessoa, a pessoa desmaia assim, tchum. Aí ele taca o Nightmare e faz ele ficar com pesadelos. Caramba. O Darkrai, ele é muito lindo. Eu só tenho que ficar de frente pra ele, né? Porque ele é meio ignorante, ele não gosta de ficar de frente pra mim. Pera aí. Ah, ele é... Tem que ser marrentão, né? Pô, mostrar quem manda isso aqui. Ele fala, Darkrai, sou eu mesmo. Darkrai. Oh, e pior que ele tá... É, Darkrai. Tiff, ele tá com uma cara de sono, Tiff. Olha só a cara dele. Coitado. Ele tá com sono, Tiff. Coloca ele pra dormir aqui. Vamos lá, vamos fazer uma cama pra ele. Tiff, ele que é o Pokémon que faz outro dormir, você quer botar ele pra dormir? Ah, tá doido? Ele não dorme, não. Ah, faz sentido. Por isso que ele coloca os outros pra dormir, porque ele dá o sono dele pra as outras pessoas. É verdade. Então, ele é um cara bonzinho, tá vendo? Tem muita gente que acha que o Darkrai, ele é um cara mau. Mas no filme, tá ligado? Ele é um cara bom, na verdade. Sério? É sério. Você não sabe, não. Nem o Tiff sabia disso. Não, pior que o Darkrai no filme, tá ligado? Os caras, eles acham assim, ah, o Darkrai é tudo mal, porque ele é o Darkrai, tá ligado? Ele tem uma cara de maligno. Oh, só que na verdade... Dark, a cara dele é uma cara fechada. Você vai pensar o quê? É óbvio, né? Eu também pensaria isso. Só que aí depois eles descobrem que o Darkrai, ele só tava tentando proteger a vila toda, tá ligado? Porque tinha o Arceus... Não, tinha o Arceus não. Era o Palkia e o Dialga, eles estavam batalhando lá e tava quebrando o tempo, tava fazendo um negócio. E o Darkrai tava tentando expulsar eles. E aí, eu assisti esse filme aí esses dias, tá ligado? E foi muito legal. E eu recomendo pra quem quer assistir algum filme de Pokémon. É muito legal. E agora eu tenho o meu lendo Darkrai. E no próximo episódio, eu já mostro já os ataques poderosos deles. O que foi, ô Tiff? Nitro, o Darkrai é tipo uma pessoa míope. Por quê? Porque todo mundo que vê pensa que ele é zangado, que ele é do mal.
É tipo assim, porque uma pessoa míope, o que acontece? A pessoa míope nunca cumprimenta a primeira. Quem usa óculos vai entender muito bem isso daí. Porque, não, sério, porque não cumprimenta primeiro porque não enxerga. Aí vai pensar, nossa, que desumilde, nem cumprimentou, nem olhou na minha cara. Mas não é por causa que, tipo, ah, eu não quero cumprimentar porque eu sou desse. Não, é porque a gente não enxerga mesmo. Tem que chegar bem pertinho do Tiff pra você falar com ele, entendeu? No dia que eu encontrar o Tiff, eu vou chegar, tipo, um metro. Você tem que gritar, falar, Tiff! Sou eu! Você fala seu nome, tá ligado? Vou olhar pra um lado, vou olhar pro outro, vou ver uma bola chegando assim pra cima de mim, eu falo, ah, eu conheço o Nitro. Ô, seu pilantra. Agora eu quero pedir uma coisa, Tiff. Oi. Diz uma coisa, tipo assim, quando você tá atravessando a rua, você que é míope, como é que você faz pra olhar o carro? Pô, eu sou míope, mas não cego, né? Vamos tentar esse ponto, né, meu amigo? Eu tô imaginando que era isso, tá ligado? Tipo assim, se eu olhar pro lado assim, via tudo desfocado. Eu vou explicar pra você e pra galera que não entende o que é, tipo, ser míope. Míope é você não enxergar de longe, mas é aí que tá. Você não enxergar de longe, não é que você, tipo, em determinado ponto você não vai enxergar mais nada. Não, é aí que tá. Você vai enxergar tudo embaçado. Ou seja, se eu tipo, tiver uma pessoa do outro lado da rua, obviamente eu vou enxergar essa pessoa. Só que eu não vou conseguir reconhecer ela porque o rosto vai estar embaçado, entendeu? É tipo uma foto e você colocar, tipo, o desfoque nela. Coloca o desfoque no, sei lá. Entendi. Aí vai aparecer meio que. Você não vai conseguir muito enxergar, entendeu? Entendi. Você consegue enxergar que tem alguma coisa, só que você não consegue enxergar os detalhes, é isso, né? E carro eu consigo. Ah, tá vindo um carro, tá vindo um vulto pra cima de mim. Então é o carro. Então, aí o Tiff, quando ele vê, ele vai atravessar, ele pensa, ou é um fantasma ou é um carro, né? Então um dos dois, pelo menos é. Isso daí já tá garantido. Vai passar, que se for um fantasma, vai vir pra cima de mim. Se for um carro, vai passar por essa. É, tudo bem então. Ai, Tiff, olha só. Mas, pessoal, olha só. Caso vocês tenham gostado desse vídeo, já sabe, deixa aí o seu beijo no like, compartilha com seus amigos. E um grande abraço, valeu, falou e tchau. Fui!